Então, eu vou falar agora sobre aparelho de criança. Na verdade, esse aparelho a gente chama de, na parte de ortopedia funcional. Tá? Ortopedia funcional é onde a gente consegue intervir com o aparelho, na parte de ortodontia, quando a criança é bem pequenininha. Ou seja, a partir de 4 anos de idade, a gente já consegue intervir para ela não ter problema futuro do que você iniciar esse tratamento com 10, 12, 15 anos, 18 anos, quando o seu crescimento ósseo já tiver sido alcançado. Então, se você, o que acontece? Se você tem algum problema dentário, a gente consegue analisar, a gente consegue trabalhar isso quando for menorzinho, então a gente vai ter menos problemas futuro. Por exemplo, uma classe 3, né? Quando a gente identifica uma criança que ela tem um crescimento na mandíbula muito maior do que na maxila, ou seja, é aquele mais assim, um exemplo, tá bom? Então a gente consegue começar a travar esse crescimento da mandíbula e aumentar o crescimento da maxila. Mas isso, você tem que trazer o seu filhinho aqui para ter a gente conseguir fazer essa avaliação nele, né?